Cabra é o substantivo feminino de bode. Estes animais, quando jovens, são chamados de cabritos. São herbívoros e ruminantes, e, na grande maioria dos casos, tanto os machos quanto as fêmeas apresentam barba e chifres. Cabras vivem em torno de 20 anos, e sua gestação tem duração média de 5 meses. O peso do animal adulto, entre os 18 e 30 meses, varia conforme as raças, sendo as fêmeas, de 15 a 80 quilos, mais leves que os machos ou bodes, 20 a 120 quilos. Os Himalaias que, segundo alguns biólogos, foi o berço dos caprinos, está povoado por uma grande quantidade de cabras selvagens.